sempre especial, né, gente? Eu trago pra vocês lentilha com arroz, arroz com lentilha. É um prato bem delicioso, bem nutritivo, saboroso. O meu vai ser um pouco mais simples, mais econômico. Feito, então, o arroz e a lentilha junto na mesma panela. Porque aqui a gente quer o quê? Praticidade, coisa simples, né? Especial para o Natal. Isso mesmo, gente. Eu já tô aqui prontinha pro Natal. Um pouquinho adiantada, né? Mas tudo bem. Se é a primeira vez, não esqueça de se inscrever aqui embaixo no meu canal, de curtir muito esse vídeo, de compartilhar com todos os seus amigos e sua família, porque eu tenho certeza que quem fizer esse arroz com lentilha ou lentilha com arroz vai amar. Então, me siga também nas redes sociais e sem mais enrolação, sem falação, bora lá pro vídeo? E pra fazer esse arroz super simples com lentilha na mesma panela, primeiro eu vou acrescentar um fio de óleo. Cebola inteira bem picadinha. E em seguida eu já coloco o sal, para já ir saindo esse saborzinho da cebola, sabe? Que delícia! Acrescente 2 dentes de alho e mexa mais um pouquinho. Segredinho para fazer então essa lentilha junto com o arroz e dar super certo é você deixar a lentilha de molho o dia anterior, né? Então eu coloquei ontem à noite, deixei de molho na água, só isso, escorri e pronto. Estou utilizando aqui 1 xícara de chá de lentilha. Dá uma leve mexidinha. E 1 xícara de chá de arroz, que eu também já dei uma lavadinha nele. E é 1 xícara também, tá? É 1 xícara de cada um. Eu já estou esquentando a água, já deixei ferver bem, né, uma caneca com água bem quente. E agora eu vou colocar, então, nessa misturinha de lentilha com arroz. Eu tenho aqui em casa, no jardim de casa, alecrim, tomilho, manjericão, pimenta dedo de moça. Eu peguei um pouquinho de cada um, misturei bem, dei uma picotadinha assim, cortei com a faca e só. Aí eu acrescentei um pouquinho de sal e um pouquinho de azeite e deixei reservado, só isso. Let's do it.
O arroz e a lentilha já ficaram prontos e é hora de colocar o temperinho final. Então eu coloquei essa misturinha que eu falei pra vocês, de manjericão, alecrim, e coloquei por cima e um pouquinho de cebolinha também. Tampe e pronto. O prato ficou pronto, é só isso mesmo, gente, não tem segredo nenhum. Pessoal, então ficou pronto, tô aqui, olha que lindo esse jogo de coração, gente. Arroz com lentilha ficou pronto, olha isso daqui, que nutritivo. Coloquei aqui um alecrim pra enfeitar. Muito bom. Façam na casa de vocês, é perfeito pro Natal e perfeito pra comer todo dia. Porque eu falo, essas coisas aqui pra mim, pode fazer todo dia. Todo dia especial. Olha isso daqui. Muito gostoso. Muito gostoso. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o seu gostei, se inscreva aqui no canal. Nos vemos no próximo vídeo. Com outra receitinha natalina, talvez. E terá outras receitas assim também. Mas, feliz Natal adiantado. Tchau! Thought I'd take a ride.